Também da Grécia do Estado. Está dentro de uma dessas viaturas da polícia, sozado, suspeito de ser trazido aqui para o departamento de homicídios e de proteção à pessoa e de HPP. Saindo agora do automóvel, está acompanhado pelos policiais. Olha só, suspeito vai. Mas você confessa? Por que você disse que é inocente? Eu vou provar que sou inocente. O senhor estava onde quando o fato aconteceu? Por que você disse que é inocente? Porque eu sou inocente. Você não atirou neles? Não atirou em ninguém. Você tinha motivo para fazer isso? Não tinha motivo. Por que você está sendo acusado? O senhor estava onde quando o fato aconteceu? Estava na minha casa. Por que estão acusando o senhor? Não sei dizer não. Por que o senhor acha que estão acusando o senhor? O senhor tem como provar que é inocente? Qual seria essa prova? Vai provar como? Provando como? Provando. O senhor não tem nenhum tipo de envolvimento?